Ibirapuera. Americana, São Paulo. Aquele dia a gente passou aqui à noite, né? Aeroporto. Aeroporto de Campinas, será? Aí pertinho de Americana, se pegar o avião pra cá. Só que os voos pra cá são bem mais caros que pra São Paulo. Acho que tem pouca companhia que vem pra cá.